Faz tudo. Meu material para botar no lixinho. Vocês saíram sem problema. Vazinho, vazinho, vazinho. Vamos se ajudar nós? Ali o outro seco. Quieto seco, Lucas, quieto seco. Seco. Lucas disse
eu não consigo rasgar. Vamos orar para Jesus me dar força? Vamos lá, Jesus! Ajuda! O palhacinho! A comer tudo! Não! Não! Tem mais uma criança? Eita, coisa boa. Enquanto dorme, cresce. Mas vamos lá, vamos se juntar nós. Vamos lá. Vamos caminhar. Ali também tem criança. Ali tem criança. Ali tem a pastora e lá. Aonde? Aonde? Mas irmã, que saudade de você, irmã. Não foi. Lá vai. Não, quer ver que eles vão ter coragem de pegar no ar. Mas vocês acharam que eu ia jogar mesmo, né? Olha, mãe. Eu tô com saudade hoje no almoço lá de vocês. É? Ó, eu tenho que ir bastante. Três. Doce, sempre se lembra da vovó, né? Vocês não querem se juntar com nós pra caminhar? Não querem se juntar com nós pra caminhar? Eu tô suando! Quem é que vai me abanar? Só se vocês cantar comigo. Quem é o pastor? Não. Aqui quem tá aqui é o pai assim. Onde é que tem mais criança aí? Vamos ali então. Vamos ali. Só não pode jogar a sujeira no chão. Lá vem o trem. Eu vou dar tudo depois de cantar comigo. Eu vou dar esse pirulito para o meu amiguinho. Valeu, vai. Eita, ali, olha quem tá ali. Pastor, não. Depois, irmã, você vai criar velho de tanta bala. Ei, irmã, como é que tu tá, irmã? Tá bem, irmã? Então pega mais uma balinha, irmã. E quando puder, vai almoçar com nós lá. Todo sábado tem um almoço para as crianças. Aonde tem mais? Vamos descer. Então vamos cantar que ele sai pra fora pra ver o que tá cantando, vamos? Lá vem o trem, piuí, piuí, carregado de amor, piuí, piuí. Vai para o garoto. Vem tostar aqui. Vem, cara. No sábado nós temos um pico.
Olha a bala, olha a bala, olha a bala, olha a bala. Ganhei um abraço agora. Você me dá um abraço? Então vem me dar um abraço. Olha aqui, mano. Olha aqui. Derma, como é que tá, irmã? Todo sábado às 11 horas tem um almoço lá na igreja. Quer pegar, irmã? Quer uma balinha? Então vem buscar! Vamos subir de volta! Espera que eu já vou lá, sabe? Fica me gravando. Tem que subir de novo, morro! Você não sabe como é que é subir um morro de novo! Parece um homenzinho torto. Quem é que vai empurrar o palhaço? Quem vai me ajudar a subir? Quem vai ajudar o palhaço a subir? Ninguém fica pra trás. Vamos puxar o palhaço. Me ajuda. Ih, olha o palhaço. Meu Deus do céu. Ai, vencemos trazer o palhaço. Perdi a metade da barriga agora. Como é que tu tá, irmã? Tem um almoço para as crianças todo sábado às 11 horas, lá em cima na igreja, né? Tá? Quem que vai ajudar o pastor? Vai lá, sua defesa! Não, mas tem que segurar a mão, né? Faça parte desse projeto, faça uma criança feliz. Eita! Glória a Deus! Vamos lá. Lá vem o trem. Pastor, olha aqui. Depois vamos subir por ali, ó. Depois subimos por ali, ó. E descemos o outro lado. Quem é que tá cansado? Eu não gosto de amora. Vai, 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 v
sapatinho? Quem não quer falar comigo, fala com ele. Oh, maravilha! Oi, irmã, tem que passar. É, irmã, nós temos um almoço solidário lá em cima no, na igreja, todo sábado. Todo sábado nós temos almoço. Pega, irmã, pega. Fica na paz, irmã. Vamos lá. Obrigada. Boa brincadeira. Obrigada. Deus abençoe. Lá vem o trem. Vamos lá, me ajuda. Me ajuda para essa também. Vou cantar com mão. Vamos subir lá em cima. Deixa eu respirar. Pastor, pastor. Aí tem dois cachorrão. Tem dois cachorrão? Vem, vem. Bora, gato, correndo. Cachorro não gosta de gato e eu sou um gato. Cadê minhas irmãs? Pula, sai. Como é que é o louvor do sapo abençoadão? Pula, sai do chão. É o sapa. Vamos lá, minha filha. Meu Deus do céu. Deixa eu pular aqui. Não parece que ele cai. Oh. Aí, ó, não deu, viu? Ó, tem que ajudar agora. Oh. É muito forte esse buraco aqui. Oi, irmã. Toma um peloto. É um peloto. Pera, que tem mais. Quem é que tá de aniversário lá? Tá, parabéns! Vamos cantar parabéns pra ela? Então vamos lá! Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Jesus te abençoe, é a nossa oração. Que te dê sua graça e sua proteção. Vamos dar um viva? Viva! Viva! Vamos convidar ela para almoçar com nós sábado que vem? Sim! Vamos? Sábado que vem, às 11 horas, nós temos almoço para as crianças lá, tá, irmã? Ô, pastor! Tem um cinto vendo aqui, sabe? Depois. Deus abençoe. A minha ajudante quer comer. O Arthur foi de atrás do colo. Não quer convidar as curiazinhas, eu vou jogar bala. Deixa mais as curiazinhas lá que eu vou jogar bala. Vocês ficam lá porque se um carro vem aqui ligeiro, eu faço. Que gurizinho? As menininhas ali que eu vou jogar bala pra cima. Vai lá, vai bola. Não, vou jogar lá adiante. Lá adiante. Morro acima. Olha, essa longuinha aqui. Eu acho que alguém tem que puxar nós. Estão me puxando, palhaço! Eita, Glória! Que coisa da tua
Irmãos, estamos precisando de mais uma fantasia. Nós achamos já uma fantasia, mas é R$90. De 399, nós arrumamos a R$90. Se algum irmão que está nos vendo através desse vídeo quiser nos ajudar, Deus há de te abençoar. Amém. Esse é o projeto, irmão, que nós temos aqui no Morro da Cruz. Esse é o projeto com a ajuda da Rádio Família Esperança, com a Associação Evangélica Semear, os Capelões em Ação, e o Ministério Semeando a Cristo. Seja um semeador, meu irmão. Não tem preço isso. Vê o sorriso das crianças, a alegria delas. Eu digo para você que tudo que nós fizemos aqui, irmão, um dia vai ter uma recompensa lá no céu. Aqui muitos podem não reconhecer o teu ministério. Pessoas podem não conhecer o teu chamado, mas Deus reconhece aquilo que Ele tem nas tuas mãos. Eita glória! É como eu digo, tem pessoas que ganham um talento em terra. Não enterra o teu talento. Invista no reino do céu. Um pacote de pirulito, um pacote de bala, você já faz a alegria de pessoas. Alegria de criança. Hoje é uma coisa muito alegre. Depois de 1 ano e 5 meses eu consegui adquirir a fantasia. Sabemos que na obra tudo tem um preço e um sacrifício. Mas eu nunca desisto, sabe por quê? Porque para Deus nada é impossível. Tudo é possível. E sabe, você vai olhar esse vídeo, vai dizer, mas para que isso? Para que tá caminhando pelas ruas, entregando bala, vestido de palhaço? Eu quero te dizer uma coisa, meu irmão. Nós temos que aprender a fazer a obra do Senhor com amor. Não importa como, não importa de que forma. O importante é que você mostre o amor de Jesus para ela, para as crianças, para as famílias. Mostrar que a igreja não é simplesmente uma placa, não é simplesmente uma religião, não. É mostrar que Jesus veio para todos e nós amamos a todos. E eu te convido, você que está me vendo através desse vídeo, quando você estiver no Vale Paranhama, ou se você quiser vir nos visitar, é só entrar em contato com nós através das redes sociais, meu canal no YouTube, Leandro, missionário Leandro Apolinário. Hoje, pela graça do Senhor, pastor, capelão e coordenador do Vale Paranhão. Eu tenho um projeto, irmão, de estender esse trabalho nos outros bairros aqui de Itaquara. Só que para tudo tem um preço. E em breve Deus, nos mandando os companheiros, como eles estão mandando, nós estaremos colocando pessoas em pontos estratégicos para mostrar essa obra. Porque a obra de Deus não para, ela tem que crescer. E eu te convido, meu irmão. Tem desejo de ser um missionário? A seara está madura, mas poucos são ser feitos. Vai o meu abraço a todos, em nome de Jesus. Amém. Eita, glória. Vai sair pro outro lado, ele vai morrer. Vamos, agora nós vamos perder mais uns quilos lá pro outro lado. Vai, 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 vai
Vamos descer aqui para nós ver se tem mais. Vamos perder a barriguinha do que nós comemos hoje. Então não pode chover. Olha, mano. Vamos lá. Lá vem o trem. Vamos descer. Então não pode pisar na água. Cadê a irmã Stephanie? Lá, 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 lá! O cachorro é capaz! Só a porta abrindo e fechando! Ai, vamos lá então! Oi. Ali passou! Tá hora de minha. Oi, irmã! Vamos uma balinha, irmã! Como é que tá? Tem criança lá? Cadê o René? Cadê o René? Depois na volta eu pego ele. Cadê o René? Ô, leva lá a balinha. Cadê a minha mãe? Ô, caiu a bala. Ai, ai, vai cair a bala. Vamos cantar para ela sair? Vamos? Não! Lá vem o trem, filho, carregado de amor. Me dá aí que eu vou levar pro guri, pastor. Ele saiu lá. Tá, mas depois, onde que ele tá? Thank you.
conversando aqui, deixa a irmã gravar nós conversando aqui, eu e o Totó. Agora perdeu. Agora ele não quer mais conversar. Gravando o Rottweiler. Devarão. Eita, Glória. E tá, irmã? Irmã, todo sábado às 11 horas tem um almoço ali na igreja aqui em cima. Olha lá, ele tá chegando. Aí, ó, ele quer conversar comigo de novo. Ó, viu, ó. Oi, irmã. Pega, irmã, pode pegar. Oi, irmã. Ai, meu Deus do céu, eu derrubei, meu Deus do céu. Ó, tem mais umas balinhas, ó. Opa, pode pegar, maninha. Eita. Vamos convidar ela para ir lá na igreja almoçar com nós? Vamos? Vamos! Ei, já estão cansados! Vem no topo da antena aqui agora, que é a casa do macho lá no meio, para fazer a igreja. É o ex-colega. Comece um pouquinho o almoço nós ali. Nós estudamos no terceiro no quarto. Ele é na quinta de noite, nós temos um curso também. É, Chiquinho. Tá vado? Eita, Glória! Eu vi! Ele queria te pegar? Meu Deus, ele queria arrancar o pé. Mas se ele vem me morder, eu boto ele no meu pé. Batista, ele tá aqui, né? Batista, Letícia, né? Batista, Letícia, né? Batista, ali, ó. E agora vai ser o frango. Alguém segura! Vamos fugir do mar! Meu Deus, meu Deus! Onde está? A polícia! A polícia! Tá chamando, irmã! Ele tá com a minha mãe, ele tá com a minha mãe.
E às 11 horas tem um almoço para as crianças, para ser uma criança feliz. Eu estou vendo que todo mundo sabe o almoço, não está? Não, não, não. Vem no topo daquela coisa. Não fica atrás do pai, pode ser mordido. Thank you.
É, fazer missão é isso, gente. Quarenta e cinco minutos de caminhada já, pastor. Nossa! Essa é a obra! Pula, sai do chão! É o sapo abençoadão! Eu quero um pirulito. A irmã Mari não ganhou mesmo. Eu também. Ei. Tu já comeu dois. Tem que esperar para as crianças. Ó, tem limão, ó. Aqui, irmãos, é a obra missionária. Estão nos acompanhando subidos e descidos. Esse é o morro que Deus deu para nós. E nós estamos felizes por isso. Salada, o que mais tem aqui, irmãos? Para quem não conhece, daqui é salada, ó. Aqui é coisa boa. Nem coelho conta. Pula, pula, pula. Eita, glória. Ali no pé da cruz, tirar uma foto. Reúne a criançada ali, pastor. Todo mundo embaixo da cruz. Vem bater foto! Comprei essa imagem? Oi, irmã, vem bater foto com nós! Vou ficar pra trás da cama. Vem bater foto com nós! Como que é? Tá precisando de menino? Eu te dou. Tá precisando de uns sapatos? Né? Vamos jogar bola? Tu não quer sair, tu tira a foto. Vai fazer? Eu tiro. Então vem. A cobra vai ficar. Meu Deus.